Os sapatos de solado de borracha muitas vezes se desgastam. Ao invés de trocar todo o solado, nós vamos trocar somente a capa de salto. Vamos começar cortando a borracha por se tratar de monobloco. Uma vez retirado o pedaço da borracha, nós vamos procurar uma borracha de pneu, onde vamos riscar, vamos desenhar a capa de salto que desenhamos. Vamos cortar, fazendo o modelo da maneira mais próxima possível, tendo sempre em mente que nós vamos utilizá-la. Lógico, aqui nós usamos a faca e a prensa. Nós temos uma prensa manual onde nós cortamos a borracha de pneu já num tamanho bastante próximo. Uma vez cortado, nós vamos lixar o substrato, lixar as partes onde nós vamos colar. Lixar bem lixado para que evite que se descole. Nesse momento, vamos observar as partes inclinadas devido ao dono do sapato pisar torto. Ele pisa torto, então ele gastou demais em um certo lugar. Vamos usar EVA de alta densidade, colando com a colinha de cianocrilato, tirando o excesso. Uma vez colado, nós vamos tirar o excesso com a faca para deixar numa altura próxima ao que desejamos, porque nós queremos que o sapato, que o salto do sapato volte a ficar plano. E aí vamos lixar para criar o mesmo nível. Uma vez criado o mesmo nível, já com a capa de salto lixada, nós e também lixado o próprio salto, vamos aplicar a colinha de cianocrilato em toda a superfície. E aí, ajeitando a boca, a parte curvada da frente do salto, vamos segurar firmemente até que a cola cure, até que ela grude a capa de salto. Isso não demora tanto tempo, é até razoavelmente rápido, mas temos que ter certeza de que toda a superfície está colada. Não queremos que o nosso cliente fique sem a capa de salto em qualquer momento. Com a faca afiada, vamos retirar o excesso. Uma vez retirado o excesso, nós vamos procurar por orifícios que porventura tenham ficado, utilizando o pozinho, que nada mais é do que o saldo dos materiais lixados na máquina de lixar do forno sapateiro. Vamos usar esse pó para criar uma superfície lisa. Vamos usar esse pó para criar uma superfície lisa. Essa superfície lisa, feito o acabamento na lixa,
sapato está com uma nova capa, está novamente no nível para ele, o seu cliente, utilizar. Vamos pegar, para evitar que a capa de salto escape, vamos usar esses preguinhos que são lisos, mas são num comprimento suficiente para manter a capa no lugar, mesmo que ela se descole. Um prego grande ou um punção nós vamos utilizar para empurrar dessa maneira os pregos um pouco mais para baixo. Passamos isso, obviamente, nos dois pés, com todo cuidado, ajeitando. Uma vez colocado o prego, batemos a nossa punção para afundar um pouco mais. A borracha é lisa, mas por ser estendeu, não vai escorregar. Agora, fazer um acabamento, dar uma engraxada. Nós utilizamos creme couro da Novax, é um produto que tem que dar um excelente acabamento. Terminado, é só você aguardar o seu cliente, ele há de ficar muito satisfeito. Por hoje olha lá, por hoje. Quem, de onde eu tirei esse por hoje? Por onde eu tirei o por hoje? Ainda bem, melhor que você não tenha ouvido.